Ela te recebeu do pai, ó. Uma ave ali, uma presa. O outro fica olhando. O filhote menor. O maior tá comendo. Daí ele tenta pegar. O maior sai voando, ele sai perseguindo. E fica nessa tentativa. Olha lá. Ó, vai tentar pegar. Ó. Partiu atrás, ó. Ele fica perseguindo. Enquanto isso, vai exercitando, né? Os dois. O que está tentando levar a presa e o que está tentando pegar. Olha eles lá embaixo, ó. Atrás dos arbustos, ó. Fica um tempão assim. Sumiram da vista aqui. Quer ver que foram mais para baixo lá? Tá bem longe de mim aqui agora, mas ele continua comendo. Fugiu bastante do outro filhote. Agora tá aí comendo. O filhote menor, ó, com certeza cansou, né? E ficou para trás. Ó, vai chegar, chegou. Chegou o filhote de novo. Aí ele. O outro filhote, né? Ela saiu de novo. Não vi pra onde ela foi. Ela foi pra lá. Ele ficou aí, coitado. Enquanto isso, ela vai fugindo. Eu acho que é uma fêmea, né? Porque é bem maior. E ele vai perseguindo. E vão exercitando os dois. Provavelmente ela não vai conseguir comer tudo e vai tentar esconder em algum lugar, e ele vai estar próximo ali, né, observando. Aí ele desceu aí, ó. Tem que catar inseto, né, porque fazer o quê? Então catar um picadinho ali que caiu no chão. É, parece que ele pegou um picadinho que caiu no chão. Tá muito longe aqui. É, ó. Catou um pedaço que caiu no chão. Pousou atrás aqui, ó. Vou ver se eu consigo. Olha ele comendo. Conseguiu pegar um resto que não tá dando foco, tá tudo escuro. Um resto que sobrou. Vou tentar começar de novo para dar. Olha ele comendo. Bom, eu não vi direito. Eu acho que ela largou, foi tudo que ela tava comendo, né? Acho que ela comeu bastante. Ele deixou aí, ó, pra ele acabar de comer. É, foi isso mesmo. Porque tá muito grande. Ele tá olhando. Um pica-pau.
pica-pau que tá passando ali. Vai encher o papinho. Tava com fome, já tá quase escurecendo.